Fala galera, tudo tranquilo? Carlos Galassi lá de cá. Vamos tirar mais algumas dúvidas. O pessoal tem pedido um bocado comentando sobre clima ideal, né? Sobre o momento, não só a hora, as melhores horas para voar, mas as condições climáticas ideais para você voar, né? E de novo, eu vou falar, depende, principalmente do seu objetivo com aquele voo, tá? A gente já fez voos em condições ótimas, excelentes, né? Céu de brigadeiro todo azul, maré seca, mar lindo, maravilhoso, sem vento. Para você fazer um vídeo institucional ou para uma comercialização do empreendimento imobiliário na beira da praia, é a melhor situação. É o melhor momento que você tem, onde você está valorizando o entorno do seu empreendimento. Mas não necessariamente é a condição ideal ou a condição que você precisa ou que você pode voar para algum outro serviço. Então, por exemplo, a gente faz muito acompanhamento de obra. Acompanhamento de obra, pode ser que no dia que a gente chegue para fazer as imagens da captação das obras, o dia não esteja tão bonito, o céu não esteja tão azul, ao contrário, ele pode até estar nublado, né? Pode até ter chovido alguns momentos antes, ou a gente tem que ficar atento se enquanto a gente vai estar operando, fazendo a captação do acompanhamento da obra, não vai chover novamente. Então, é uma condição que não é perfeita, né, de clima, mas que não impede que a gente execute aquele trabalho, aquele serviço, né? Por quê? Porque não necessariamente você precisa ter uma condição linda do clima, do entorno da obra, porque o que você precisa registrar é o avanço da obra, a evolução da obra, né? A evolução dos serviços, como a obra está se desenvolvendo, como ela está crescendo. Então, não necessariamente precisa ser uma condição perfeita, mas vale a pena você ter atenção a alguns pontos específicos, alguns critérios do clima, né? Então, por exemplo, a questão de nuvens, você ter muita nuvem ou pouca nuvem, né? Eu particularmente gosto muito de você fazer imagens quando o céu ele tem algumas nuvens brancas para compor o céu, para dar uma movimentação no céu. Então, quando você vai fazer uma captação de imagem, de paisagem, você ter as nuvens compondo o horizonte é bacana, é interessante, fica bacana. Mas quando você vai fazer a captação já virando para o solo, onde você vai pegar alguma coisa específica numa edificação ou num terreno, algumas vezes essa passagem de nuvens ela atrapalha. Ela gera alguns ruídos ou momentos claros e escuros que no momento da edição, onde você valorizar o que você precisa ali em solo, não é bacana, né? Então você precisa ter um pouco de atenção nesse sentido. Então, assim, existe clima perfeito para você voar? Depende do objetivo do serviço que você vai estar executando. Óbvio que um tempo claro, com pouco vento, é lindo, maravilhoso em todos os momentos, mas infelizmente nem sempre a gente tem essa característica o ano inteiro. Em alguns momentos você vai precisar voar com céu nublado ou entre uma chuva e outra. Então, fique atento ao tempo, ao clima, né, às condições climáticas e procure captar sempre as melhores imagens naquelas condições que estão no momento. Fora isso, ótimos voos e esperamos as novas dúvidas para a gente estar compartilhando aí conhecimento e experiência com vocês. Grande abraço!